Você disse que me ama, você não ama ninguém. O documento do amor é este que você não tem. A prova do amor é o carinho, do carinho que ele tem. Você não tem coração, não pode amar também. Se quer comigo casar, não me deixe vagando ao léu. Mas eu quero uma firmeza, quero que assine em papel. Se você considerar, terá um homem fiel. Se você não for direita, tire o meu nome do anel. Se quer comigo casar, é você deixar de dançar. Pois eu também deixarei e tenho a mesma esperança. A prova do matrimônio é o nosso par de aliança. O fruto do nosso amor pode ser nossas crianças. Música.